Kiko, Que? quer que eu te ensine uma brincadeira que minhas tias me ensinaram lá em Prudente? Tá legal! O negócio é ver quem dá o soco mais macio. E o que der o mais macio é o que ganha. Ganha quem soca mais macio? Sim! Mas que barato! Só que eu começo. Quero só ver. Rico, se prepara. Não, você não vai nem sentir. Eu aposto que vai doer. Vamos ver. Ai, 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 que soco fortíssimo! Larga de ser mentirosa, eu só encostei em você. Pois doeu pra valer. Você que é muito manhosa. Vai, agora é sua vez. Pois Vai. é. Vai, anda logo, vai. Concentrou. Doeu? Oh,